participação partindo da Midlane aqui, que foi essa LeBlanc do Larsen, agora pra fazer duo, novamente com licença do picado pelo Moranho. A Rogue, pelo menos, vem pra pancada, vem pra briga, meu amigo. Eles fizeram uma composição pra lutar, pra brigar. Trouxeram a LeBlanc, trouxeram o Lee Sin, tem essa... A Rogue tá vendo isso daí, meu amigo. Flechou, Canavi vem pra cima, mas o Maurang tá aqui. O time da JDG sentiu que deu problema, o Canavi vai recuando, tomou o Silence. Ele vai sendo detonado, muito castigo pra cima da JDG. O Compcast abate! Não saiu! Eu confesso que... Aí ela aí. Opa, opa! Olha o Comp, vai ser detonado! Foi pra cima, mas ele fala. Garantiu fala a primeira deles. Eliminação! Fala da Kalista, amigo! Garantiu o abate, quer mais um? Comp tá com ela! Rimava também, pô. Ah, beleza. E a Gal contra o Larsen, ficou travado. E o lance, Marlon, é que eu sou hater de Kalista, mas eu concordo contigo! Olha o Iagão pulando no colo do Larsen, ele usou o ultimate roubado! Vai tentar escapar, ele não tem flash, por isso ele fica travado! Saiu da onda sônica, o Silas recupera muita vida, por isso o Larsen ainda não conseguiu eliminá-lo! Vai sair vivo no milagre! E no topo, 369, é um carrasco do... E agora, na série, o que que tava acontecendo? O Canavi tava dominando o matchup... contra o caçador, inimigo, e a bot lane estava sendo atropelada. Agora mudou. O bot lane está resolvido. E o topo está sendo atropelado. Tá meio que de igual para igual e o topo está sendo atropelado. Mas... é o balanceamento perfeito do Thanos, né? Mas vai pro chão. Tá um bem na torre, ela tá no chão, o time da JDG. Cotidiano não era justificável ir tão pra dentro do território inimigo. Lá vem a onda no bot. Pegou a onda, mas o Hope não tem mais ultimate. A Kalista vai pra cima, garante a eliminação. Mas o 369 veio pra cá, pegou o Trime. Ele tenta fechar. Tomou aquele silence maroto. Não tem flash, não tem flash. Jogou pro alto comp também, a bolha pegou. O 369 tá no meio de todo mundo. O cara vem, garante a eliminação. Ele chegou com flash pra poder dar o dano que precisava. E por isso a JDG tem o ultimate do Odoami. A JDG é obrigada a pular pra longe. Do jeito que dava. Pelo menos conseguiram salvar o dragão. Não, o 369 quer luta. Estão voltando. 369! Jogou dois jogadores pro alto. O Trime já era. Maurang foca no dragão. Consegue o objetivo. Canavi, então, tenta buscar alguém. O Odoamini é quem ficou pra trás. Vem no ultimate, Canavi. Consegue se aproximar do Odoamini. Mas a árvore é difícil de ser derrubada. Ainda assim, foi atordoado. Ganha tempo. Segura. Só tem o seu ultimate. Anda pra bot lane, mata os caras, é muito mais fácil solo kill, e olha só. Ficaram muito! A cura da Soraka salvou o Larsen. Agora o Trime e o Maurang vem fechando, já era pro Hope! Boa movimentação, ficaram demais, como você tinha falado, e agora tem jogado aqui no mid, hein? E a Gal ficou travado, o Kopp que tá forte vai pra cima dele. Vai sendo lacerado, e a Gal. Ele tenta o ultimate roubado, mas fica muito difícil. Flash! E eliminação! E tá salvo pela Soraquinha do Trime. Vai cair o teleporte por aqui. Lá vem o bode. Quer porque quer mais um pouco, só que o Trime... Arauto armou! Bem na torre! Ela tá no chão e o time tá tadinho, com a calma, tá tranquilo. É agora é que vem a resposta pra pergunta do Mylon. Será que a equipe da Rogue vai ter o suficiente pra esmagar o 369? E a Gal roubou o ultimate! Já veio muito dano pra cima do Kopp, que é eliminado! São dois abates instantâneos pro time da JDG! Isso, direto. Eu tive que ficar 15 minutos quieto, sem falar mal da Kalista. Mentira! Não. Mentira que você falou mal lá no comecinho. Vamos ver, tem vai ter tentativa briga. De roubo? Vai ter briga, vai ter briga. Tô tentando roubar. Conseguiram matar o Canavi. A galera da Rogue quer esse dragão. Eles meu já Deus. Têm dois, eles querem o um ponto de alma, mas não conseguem. Mas o Larsen precisa, teve que pular pra longe. Toda a JDG já tava em cima dele. 369 conseguindo continua fazendo a linha de frente. Larsen dá atrás! Morre o Hope! A JDG perde um pouco das suas esperanças de fazer essa luta. 369 dá de cara na parede. A Hope vê uma boa oportunidade. O 369 tem que usar o flash pra poder sair. Eles se reposicionam. A Rogue vem fechando, vem tentando pegar a JDG, garante mais um abate. Larsen tá muito bem com essa LeBlanc. Consegue da Rogue, agora eles têm que inverter e ir pro Barão. O Hope, ele some. Nossa, mano, na transversal. Tem mais briga, amigo. O Odoamini caiu.
que tá ali. Maurangue. É a esperança do Maurangue. Ocidente. Maurangue. Não quer deixar a porta fechar, nem a janela. E o time da JDG é obrigado a abandonar esse barão, encontrar o Trime. Comp usa o seu ultimate pra poder salvar. Não. Só que ele tomou o bode. Ele usa o Trime, jogou no meio do time da JDG. Por enquanto, é o suficiente pra salvar. Ai. Maurangue deu de cara com o canavio. O problema é que toda a JDG vem recuando pra pegar ele. Tá vivo. Só que o Hope tenta perseguir o Maurangue. Tem flash, tem flash. Cegas. Será que pegou? Pegou. Viu! Ah, já era. Pô, mas não tá calibrado. Mais uma vez ele erra o ult no Q, mas olha só. A briga não para. Tem mais pancada. Meu Deus! Larsen levou mais um. Vamos ver a movimentação. Ele vai saindo, tá no meio do dia. JDG, ele tenta escapar. Rodomini faz a entrada. Canavi finalmente eliminado. O time da JDG começa a macetar a galera da Rogue. Já são dois abates. Eles vêm pra mais. Tô perseguindo o Tribe e o Rodomini. Sentem o cheiro do sangue na água. E vão pra cima. Tribe já era. O Rodomini tá vivo. Fácil. E levou um Blue pra casa. Beleza. Queria o dragão, mas o dragão foi 369, fez a linha de frente. O Larsen tenta caçar alguém, mas ele agora tá sendo caçado. Tem o teleporte chegando por aqui. É justamente do Silas e agora vem fechando. Olha o bode! Pra cima do time da Rogue. Não pegou ninguém. O Comp brilhou e salvou o Trime, que vai sendo muito machucado. Nossa. Essa entrada do 369 é muito, muito forte. A mãe do Milo não tá lá e ele não é detonado. A galera da JDG vem passando por cima. Tem double do Comp, mas ele também foi eliminado. Vem fechando. Ele me dou, vai levar o jogo. Não vai ter como grutar, eles vão levar o Nexus. O time da Rogue lutou muito, tentou fazer esse jogo, começou bem, mas aí a situação se complica. Larsen, que era a grande esperança, não consegue fazer mais nada. O Maurangue também não, tá na base, tá detonado. A primeira torre vai pro chão, a segunda também. A JDG é a primeira classificada pra semi. É GG! Vitória JDG! Essa partida, mais do que nas outras, assim, e por isso que teve essa diferença, talvez, na bot lane também? Eu gostei da ideia da Rogue. Eu acho que foi um pouco do mérito deles, assim, uhum. Realmente, Kalista e Soraka faz muito sentido, tem o early game mais forte. Viu? A Rafa tá arrasando demais. É o cara, 369, como eu falei, um jogo magistral dele, porque teve um momento que ele aplicou uma diferença de 40 de farm. E não era qualquer matchup, era uma matchup entre dois tanques. Então, não era como se ele tivesse a maior vantagem do mundo.